Maxwell. Honey, honey, I can see the stars all the way from here. Can't you see the glow on the window pane? I can feel the sun whenever you're near. Every time you touch me, I just melt away. That everybody sentes aí? Sinto bem, sinto feliz. Sentes-te feliz assim a ouvir esta plateia toda? Muito bem, João. Eu, antes de mais nada, estás muito bem vestido, parabéns. Obrigada. Esse smoking aí amarelo, muito bom. Eu acho que tu realmente cantas bem. Tu tens aí essa estrelinha que a gente já sabe que tu tens. Acho também que tu tens de trabalhar um bocadinho, mas tu tens 12 anos. Portanto, tens muito tempo ainda para trabalhar. Mas, sim, é isso que eu sinto às vezes. Como se entraste mal na música e tal, mas depois a coisa melhorou bastante. É uma questão de trabalho, uma questão de treino. Parabéns. Obrigada. João, Maria, miúdo, fantástico. Houve coisas fantásticas na tua atuação. Não vale a pena esconder. Houve coisas menos boas também. É claro, também existem. Mas tu entraste um bocadinho a medo, mas há uma coisa que nunca perdeste, foi o sentido da coreografia. Tiveste sempre tal, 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 bestial, incrível. Depois na ponta apanhaste aí o registro, ganhaste mais confiança. O início foi um bocadinho mais tremidinho, não é? Mas foi bom, é sempre bom ter-te aqui. Obrigada. Parabéns. Olá, João Maria. Olá. É tão complicado olhar para ti aí e ver... Tu és tão pequenino ainda, mas já tens esse talento todo, sabes? E perceber que ainda falta um bom pedaço para tu poderes ser um artista à séria. Mas que tens essa vontade de trabalhar e essa vontade pesa e essa vontade há de levar-te a algum lado, com certeza. Portanto, coragem. Vamos lá fazer Obrigada. Melhor. Está bem? Olá, João. Olá. Bom, para quem não sabe, nós andamos a atravessar algumas dificuldades porque o João está precisamente a mudar a voz, não é? E tinha que ser logo agora, que pois. Estamos no concurso. E então, há dias que as coisas correm bem, outros dias que as coisas correm mal. E é lindo, às vezes, estarmos no ensaio e ver o João, quando está concentrado noutras coisas, e a pensar noutras coisas, e a cantar a canção, e canta a canção lindamente. E depois, às vezes, concentra-se e a voz foge-lhe para outros lados. Hoje não aconteceu. Acho que correu bem. Concentrámo-nos finalmente naquilo que tu tens de melhor, que é a tua voz. Não na dança, não nas coreografias. Fizeste um passinho de dança.
ótimo para um menino de 12 anos, não se exige mais. Eu sei que o teu talento, os teus talentos são outros, tens um ouvido formidável, é por isso que tu cantas tão bem em inglês, é por isso que tu és tão afinado. Eu sei que tu és um talento em potência. As pessoas não percebem porque é que eu acredito tanto em ti, porque eu sei mesmo que tu és um talento em potência, é por isso que eu te tenho trazido até aqui. E eu sei que nós vamos continuar a trabalhar, eu sei que tu vais chegar ainda mais longe, porque tu és muito bom, João. Muito obrigada. Obrigada, Sónia. Sempre tão bom ouvir estas palavras, não é, João? Vais chegar muito longe, mas para isso é preciso os portugueses votarem em ti, certo? Yeah. Então vá, vamos a isso. Aposto no João. Aqui o nosso Golden Boy está à espera do seu voto, já sabe. 760, 200, 403. Ele é pequeno, mas já tem um grande talento. 760, 200, 403. Um grande aplauso para o João!